As emoções não param no Campeonato Baiano. Nesta quarta, você acompanha mais um jogo de peso na tela da TVE. O atual tricampeão baiano enfrenta o caçula do campeonato, Bahia e o Nirbi, ao vivo, a partir das 5h30 da tarde. É exclusivo. Baianão é na TVE. É sua. É da Bahia.